Fala galera do Backstage, como é que vocês estão? Tudo em ordem? Seguinte galera, eu vim aqui, estou aqui nesse lugar agradabilíssimo, porém o assunto não é algo tão agradabilíssimo assim, tá? Galera, então, eu vou tentar explicar pra vocês da melhor maneira possível o que foi que aconteceu e por que que a gente perdeu esse Audi TTRS que eu tinha encomendado, né? Então antes disso eu vou sanar algumas dúvidas, porque é natural que os inscritos tenham dúvidas quanto a isso. Então as dúvidas que vão surgir é: ah, você perdeu o TT porque você comprou o Mustang e não aguentou bancar o TT. Ou então vão falar que era mentira que eu reservei o TT, ou então vão falar, sei lá, enfim. Mas eu vou contar aqui a minha história. Pode ser que eu sofra até hate por causa disso, enfim, se eu tiver que sofrer, sofra. Se não tiver que sofrer, não sofre, tô nem aí. Mas enfim, vamos lá, galera. Eu encomendei o Audi TTRS na pré-venda, tá? Isso foi ano passado, né? Então eu dei um sinal na concessionária, né? Dei um sinal de 31 mil reais, mais ou menos. Por quê? Porque o carro era 431. Então o combinado foi: não, vou dar 31 e os 400 a gente vê depois como é que a gente faz. E a perda do TT tem muito a ver com o método de eu adquirir carro. Porque como que eu gosto de comprar carro, galera? Vocês sabem, eu não compro nada à vista, né? Os carros que eu compro são sempre a prestação, né? E conforme eu tenho, né, graças ao meu banco lá, eu tenho bastante crédito. E eu vi que o método mais correto para mim poder comprar um carro caro desses aí, porque porra, é um investimento muito alto. Imagina, esse carro aqui custa 300 e poucos, o TTRS custa 400 e poucos, a M5 custou tipo 700 e poucos, entendeu? Então são carros caros, que é foda você dar esse dinheiro à vista. É muito melhor você dar tipo metade, pegar outro dinheiro e investir, dar um jeito de investir. Então por isso que eu acho, dá para comprar à vista? Dá, mas é uma perca de dinheiro, entendeu? Eu gosto de comprar à vista carro barato, tipo um minizinho, Sentra, né? Carro mais barato aí dá pra comprar à vista, beleza? Porque daí não faz tanta diferença. Tipo, o Sentra foi 35 mil. Ah, beleza, o que que 17 mil vai refrescar no Sentra? Nada, né? Então, aí tudo bem, mas beleza. O que foi, galera? No TT eu tava previsto fazer uma carta de crédito. Então o que é? A gente pega, entra num grupo de consórcio do valor de 400 mil reais e vamos dando lance, né? Naturalmente, galera, lances abaixo da metade do valor, ou seja, abaixo de 50%, não são contemplados. Tem que dar um lance acima de 50% para você ser contemplado e poder comprar o carro. Então fui lá, entrei na carta de crédito, e aí o que aconteceu? Em dezembro eu falei: bom, o TT chega em janeiro, vamos dar o lance agora em dezembro, né? E para já a carta de crédito tá pronta para a gente poder entender comprar o carro, beleza? Então é assim que funciona. E aí o que aconteceu? O valor da carta de crédito era 400 mil. A gente deu um lance de 56%. Ou seja, eu teria que pagar pro banco 200 e pouquinho. Não sei se é 220, 217, não sei quantos mil exatamente são. Mas era isso que eu ia pagar pra tirar a carta de crédito de 400 mil. Ou seja, eu dou 218 mil, 217 mil. Mas fico com um valor de 400 para comprar o carro. Era isso que eu ia fazer com o TT. Acontece, galera, que eu dei um azar. A gente pegou e deu o lance de 56%. Tipo assim, já era garantido, galera. Sempre foi assim. Foi assim que eu comprei o Mustang. Foi assim que eu comprei M5. Foi assim que eu comprei todos os carros. Dava um lance de 56 e sempre saía. Eu não sei o que aconteceu nesse mês, que alguém foi lá e deu um lance de 57%. 1% a mais do que eu. E eu não pude pegar a carta de crédito. Beleza. E aí eu peguei, a gente foi entrar em contato com a Audi, falar: olha, o negócio é o seguinte, a gente, puta, por causa de 1%, na verdade foi 1%, vou falar dados exatos. A gente deu um lance de 46%, deram um lance de 46,4%, por causa de 0,4%, não foi nem por causa de 1%, por causa de 0,4%, a nossa carta de crédito não foi contemplada. E aí eu peguei e fui falar com a mulher da Audi, falei: ó, o negócio é o seguinte, a gente foi dar um lance, a gente se fudeu, não vai ter como. Ela falou: ah, então vamos ver um CDC. CDC é um financiamento. Eu não gosto de fazer financiamento porque o juro é muito maior. Mas eu falei: ah, vamos fazer então um financiamento e aí depois o consórcio compra esse financiamento, galera. Era isso que a gente ia fazer. Mas eu não sei o que aconteceu com o Banco Volks. Eu falei: cara, achei estranho. O Banco Volks não quis aprovar um financiamento para esse TT, entendeu? Mesmo dando metade da entrada, enfim, do jeito certo. Hoje eu tenho um financiamento do Banco Volkswagen, a Amarok, por exemplo, ela é do Banco Volkswagen.
vários outros carros, o RS5 foi banco Volkswagen, todos, muito carro que eu comprei foi no banco Volkswagen, Jetta GLI, Polo, Tiguan, vixe, vários carros foram no banco Volkswagen, nunca trazei nenhuma prestação e sempre antecipei, sempre paguei antes, né? Sempre quitei todos esses contratos. E aí eu não sei o que aconteceu que o banco Volkswagen não aprovou um financiamento para esse TT e aí a gente falou, cara, e agora? Aí eu falei pra mulher, o negócio é o seguinte, a gente pode usar outro lance dia 20. Hoje, o dia que eu tô gravando esse vídeo, só pra vocês terem uma ideia, hoje, o dia que eu tô gravando esse vídeo, se eu não me engano, é dia 19. Então amanhã é o dia de dar o lance de novo. A mulher não quis esperar, porque essa negociação foi tudo dia 15. Ela falou, não posso esperar, eu preciso do dinheiro hoje. Eu falei, cara, sinto muito. Se você não puder esperar semana que vem... Ela falou, não vou poder esperar semana que vem. E aí a gente perdeu o carro, entendeu? Ela, inclusive, vai me devolver o sinal. Eu tenho até que cobrar ela pra ela devolver os 31 mil que eu dei de sinal lá. E perdeu o carro. Ela falou, olha, o negócio é o seguinte. Por mais que você tenta dia 20 dar outro lance, o valor do carro vai subir, viu? Esse valor de 431 era só... na pré-venda, agora que o carro vai voltar pro sistema da loja, vai subir pra 400 e pouco lá, não sei pra quanto. Falei, cara, palhaçada, cara do consumidor, né? Não sei o que foi. Sabe o que eu acho que é isso, galera? Não sei, cara, mas eu acredito nessa história de inveja, olho gordo, não é possível. A minha avó sempre falou isso pra mim, porque não é possível. Sempre aprovaram o financiamento pra mim, aí de repente dá tudo errado, né? Mas eu falei, quer saber, o negócio é o seguinte, vou deixar largar a mão desse TTRS mesmo, até porque a gente tá com o Mustangão, né? Então já estamos com ele de volta aí. E aí o negócio é o seguinte: eu vou escolher outro carro agora para comprar nessa faixa aí de 400 mil, no valor do TTRS. Vou olhar outros carros, eu posso até acrescentar um pouco mais, né? Então já vou falar para vocês: TTRS miou. E quer saber? Achei até bom, porque a gente já tá com Mustang aqui, já estamos com um coupé. Para que outro coupé? Acho melhor pegar outra categoria de carro, né? Vai ficar com dois esportivos coupé na garagem, né? Por mais que eu prefira o TTRS, não tô querendo desmerecer o Mustang, não tô aqui para falar mal do Mustang, tá? Mas eu, particularmente, Eduardo, prefiro o TTRS do que o Mustang, porque ele é mais ágil, é turbinado, é 4x4, enfim, eu prefiro o TT, tá? Inclusive, a configuração que a gente tinha escolhido era maravilhosa, vermelha, com detalhe preto, era a única configuração no Brasil, mas a gente perdeu o carro, tá, galera? Enfim, mas tá aí o Mustang é bonito também, é mais bonito até que o TT, sei lá, é um carro legal, a placa que eu escolhi a dedo com o meu nome, entendeu? Vamos ficar com ele, é o carro que eu vou usar todo dia, já avisei pra vocês, né? Mostrei o vídeo das pedras, tomou pedrada no capô, né? Que é a pedrada que ele tomou no capô, enfim, é isso aí, tá? Vamos ficar usando ele mesmo até enjoar. Tá bom? E aí eu vou escolher, vai começar a saga de carro pra escolher agora. Não sei que categoria que eu vou comprar, mas eu só vou deixar uma coisa bem clara pra vocês. O carro que eu vou escolher, tá bom? Porque pra agradar vocês, o Mustang tá aqui, entendeu? O Mustang tá aqui pra agradar vocês. Trouxe ele de volta no canal pra agradar vocês, entendeu? Então, pra agradar vocês, o Mustang vai estar aqui. Pra me agradar, eu vou ver o que eu vou fazer. Não sei se eu vou pegar um SUV, se eu vou pegar um carro sedã, se eu vou pegar um esportivo, acho que eu não vou, que eu já tô meio de saco cheio de esportivo. Esportivo que eu falo é tipo coupé, tá? Isso que eu quero falar. Mas eu posso pegar um SUV esportivo, posso pegar um sedã esportivo. Não sei se vai ser BMW, se vai ser Audi. Eu sei que eu que vou escolher. Tá, eu vou escolher um carro que me apetece. Vou passar agora nas concessionárias, vou ver, porque amanhã sai minha carta de crédito. Pronto, agora eu vou poder comprar o carro, entendeu? A concessionária não quis esperar, tudo bem. O que eu posso fazer, né, galera? Por causa de uma semana, não quiser esperar. Mas é isso aí, infelizmente. A mulher, tipo, lamentou muito. Olha, eu sinto muito a mulher da Audi lá de Santos. Eu queria ter muito vocês como cliente. Você é um cliente importante, faz bem pra marca e tal. Mas infelizmente são regras e políticas daqui e não vai ter como. Eu falei, não, tudo bem, eu entendo. Então eu vou escolher outro carro já, vou ir de concessionária em concessionária, vou ver que carro que eu compro. O que eu passei de imediato, que eu olhei ali, eu vi que ainda tem, eu acho que ainda tem um RS5 na Audi, eu vi que chegou uma M340 na BMW. Enfim, eu vou namorar esses carros que é nessa faixa de preço do TT aí, vou ver o que é melhor pra mim. Mas eu quero um carro confortável, que anda bem, e um carro que tem um som legal, um carro completo, vou ver. Tá? Eu vou ver que carro que é, mas em breve vocês saberão, beleza? Então, mudança de plano no canal, foi embora a TTRS, foi embora não, nem chegou o TTRS, não teremos TTRS no canal mais, entendeu? Por conta disso, e eu não vou ser palhaço de pagar agora preço alto em TTRS, eu vou... Ah, e tem mais essa, e tem que ter preço justo também, se não tiver preço justo, nada disso, entendeu? Então, por exemplo, vamos supor, vamos lá na BMW ver uma 340i.
Aí eu vou olhar, eu sei que o A340 custa 419 mil. Se chega lá, tá 480, não, não vou comprar. Sinto muito, mas não vou comprar. Eu quero preço justo, entendeu, nos carros. Então eu vou olhar, tem mais essa. Então eu vou olhar, vou analisar, tem que ter preço justo. E é isso aí, beleza? Enquanto isso, nós vamos ficar com o Mustangão, vamos curtir ele. Já vai ter upgrade no Mustangão, conforme vocês viram no vídeo anterior. Então nós vamos passar ele pro álcool, vai ter X-Pipe, vamos fazer um monte de coisa com esse Mustang aqui também. Beleza, galera? Sem contar externo, que eu quero ver um front lip top pra ele. Cara, tem muita coisa que dá pra fazer no Mustangão. Beleza, galera? Então é isso aí. Fiquem de olho que o canal tá andando. Beleza, galera? Aguardo vocês para o próximo vídeo do canal. Falou!